Olá pessoal, boa noite. Vamos falar sobre estoque. Nós estamos participando, muita gente já está acompanhando, evidentemente, a receita de sucesso, menus e estoque na medida exata. Esse vai ser o tema de daqui a pouquinho, com a possibilidade da gente discutir como que lida com isso na pandemia. Nós temos três convidados que participam desse hack pela gastronomia, com essa promoção. Daqui a pouco eu até entro com mais detalhes sobre isso. E os convidados têm o Flávio Bim, que é gerente de vinho da Porto a Porto e gerente de desenvolvimento de vinhos da importadora Porto a Porto, e começou a atuar no segmento de vinhos no início da década de 1990 e ministra palestra e treinamentos para a equipe de vendas e profissionais da área em todo o Brasil. O Flávio já realizou viagens de estudos e visitas técnicas a vinícolas das principais regiões produtoras do mundo. É membro da Confraria dos Enófilos da Bairrada, lá em Portugal, desde 2012, e atuou mais de 10 anos como professor do curso de sommelier do Centro Europeu. O nosso outro convidado é o Daniel Silva, que é líder do negócio de Food Service da Cargill, na América do Sul, e coordenador do Comitê de Food Service da ABIA. Ele acumula 19 anos de experiência no setor agrícola e de alimentos. E durante esse período, Daniel liderou diversas áreas de negócios de varejo, Food Service Industrial da Cargill, estando à frente de áreas como originação, eficiência de produtos, exportação, desenvolvimento de negócios, estratégia, operações agrícolas, parcerias estratégicas e gestão de categorias. O Daniel é graduado em economia pela PUC e cursou MBA em gestão estratégica e economia de negócios na FGV. O terceiro debatedor para entrar fundo nesse assunto é o Eric Momo, da 1900 Pizzeria. Ele é formado em marketing pela ESPN, não é ESPN, né? Do esporte. E ele é pizzaiolo pela Escola Italiana Pizzaioli. É sócio-diretor na 1900 Pizzeria, responsável pela gestão da rede, e também um dos diretores da ANR, a Associação Nacional de Restaurantes, há mais de 10 anos, onde ele participa ativamente. Com um foco no desenvolvimento do mercado como um todo, o Eric vem aprimorando as técnicas de preparo de pizzas nos últimos anos, nas pesquisas na Itália e Estados Unidos. Em parceria com o nosso Moinho Anaconda aqui, o paranaense, de uma forma geral, conhece bem, famoso também, claro, em todo o Brasil, ele participou em 2016 do desenvolvimento de uma farinha nacional para pizzas de longa fermentação, além de ministrar aulas e palestras em escolas e feiras como Italy, Instituto com Pizza, Escola Vilma Covese, FIPAM, FISPAL, e participou de vários programas, inclusive importantes, de gastronomia na televisão, como o Mais Você, o Fecha Conta Pizza, no quadro Fecha Conta Pizza, no programa Mais Você, da Ana Maria Braga, no programa Todo Seu, do Rony Fon, Melhor para Você, com o Edu Guedes, a Revista da Cidade, Mulheres, Regiane Tápias, Tem da Terra, com a Renata Maron. Então, esse é é a base do que a gente vai ter daqui para frente, e essas são as pessoas que estão aqui com a gente, que vão participar já, começando esse debate. Primeiro, deixa eu falar um pouquinho do Hack pela Gastronomia, que é uma iniciativa do Bom Gourmet e tem como objetivo principal buscar soluções reais para a cadeia de food service, tendo em vista
todas as mudanças causadas pela pandemia que todo mundo está sentindo desde março, né? O evento é totalmente online e contará com hackathon entre os dias 12 e 16 de setembro. Tem muita coisa bacana aí, eu acho que a participação vai ser bem interessante dos interessados. O Hack pela Gastronomia tem patrocínio master da Gold Food Service, da Paganini, da Connect Pay e da Compra Food Service. Os desafios do Hack são patrocinados pela Jasmine, pela Compagás e pela Electrolux. E os Talks conto com o patrocínio da Ourofino. Então, o que que é um hackathon? Aqui em português já estão falando hackathon. É uma maratona que conecta pessoas, empresas e comunidades com o mesmo objetivo. Resolver desafios. Profissionais de diferentes áreas podem participar e, assim, ao longo do evento, recebem vários conteúdos e orientações para desenvolver as suas ideias. E são essas ideias que formarão um grande banco de ideias aberto e que poderá ser acessado por todo o setor do food service. Você que está aí, você pode se inscrever também para participar de três formas assim, do Hack. Um, como participante, compondo um time e resolvendo os desafios. Dois, como padrinho, acompanhando de perto alguns times, oferecendo feedbacks, auxiliando no que for necessário e fazendo a conexão com os mentores. E o terceiro, como um mentor, que oferece a mentoria para os times que tiverem dúvidas pontuais dentro da sua aula de atuação. O Hack pela Gastronomia é direcionado a mentes criativas com um espírito transformador. E qualquer pessoa com perfil criativo ou técnico é muito bem-vinda. Ou seja, profissionais da área de negócios, gastronomia, comunicação, marketing, UX design, desenvolvimento, programação, engenharia, finanças, professores, estudantes e por aí. Os participantes poderão desenvolver ideias em um dos cinco desafios, que são negócios, comportamento, comunicação, espaço e tecnologia. E as inscrições estão abertas, porque vai ser só a partir da semana que vem, e vão até o dia 9 de setembro, que é quarta-feira da semana que vem, totalmente gratuitas, com o tema Receita de Sucessos, Menu e Estoque na Medida Certa, que vai ser o nosso toque. As inscrições podem ser feitas pelo site hackpelagastronomia.com.br, né? Hack com H-A-C-K, pela gastronomia tudo junto, .com.br. Então, o nosso tema, eu ratifico aqui e confirmo, Receita de Sucesso, Menus e Estoque na Medida Certa. Você pode acessar toda a programação de todos os toques, inclusive os que já aconteceram, no site. E se você perdeu ou quer rever algum toque, vai lá no site, estão na íntegra todos eles realizados até agora. Então vamos começar, né? Vamos conversar justamente sobre isso. Menus e estoques na medida certa. Então nós temos aqui o Flávio, que representa o importador, o Daniel Silva, que representa o produtor desse lado do negócio do food service, da Cargill, e o Eric, que representa o último ponto de acesso entre esses dois e o consumidor final. Eric, eu vou começar com você, né, que tem mais acesso com o público. Qual foi a grande diferença que você sentiu desde o início da pandemia, quando fecharam algumas empresas, teoricamente fecharam, tiraram férias, digamos assim, forçadas, algumas casas, restaurantes ou bares perderam contato com o cliente, alguns tinham estoque, outros não tinham mais. Como que se resolve essa mudança radical no estoque? Como você fez e como você acha que deveria ter feito? Bom, boa noite a todos. Eu primeiro agradecer o convite, é um prazer estar participando desse evento, que a gente consiga propiciar um bom retorno para todo mundo que está envolvido aí no processo. Eu acho que assim, o que aconteceu para todo mundo, e foi todos nós tivemos um grande golpe, né? Todos os planos que tinham sido estabelecidos, as previsões e tudo aquilo que a gente tinha eventualmente planejado, não importa nem se era a compra da semana, né? Vamos pensar num restaurante simples, que não precisa ter um planejamento estratégico formal, eu estou falando, mas tudo aquilo que estava previsto sofreu um baque de uma hora para outra,
E a gente viu situações em que aquilo não tinha como se concretizar mais, né? Então, o consumo que você eventualmente teria numa situação normal, ele simplesmente parou de uma maneira abrupta. E isso a gente fez em alguns casos, por exemplo, com os perecíveis, a gente tinha que agir de uma maneira muito rápida. Mas, assim, você tem limites de ações. Então, por exemplo, alguns itens que você já está com eles prontos, que são preparados para consumo, você não tem o que fazer. Você tem que, ou você consome, ou você doa, ou você perde. Né? Então, isso foi uma coisa muito complicada para a gente nesse momento. Eu acredito que todos os restaurantes que trabalham com uma cozinha já previamente organizada, com alguns insumos, e eles tiveram preparos de insumos que olharam e falaram, olha, eu não vou ter vazão para eles. Então, eu senti, inclusive com alguns colegas, uma movimentação enorme para que isso fosse desovado e não fosse perdido. Então, houve uma preocupação muito grande para que não houvesse o desperdício do alimento em si. Nós, aqui da 1900, temos um delivery muito forte, muito importante. Trabalhamos com isso há 37 anos. Então, representa muito para o nosso negócio. E nós conseguimos dar continuidade a uma boa vazão durante a pandemia, mesmo depois desse baque, né, nesse primeiro momento. Por quê? A gente já tinha esse outro canal de vendas, além do presencial, que foi bruscamente interrompido, a gente tinha o delivery que podia ainda fazer com que houvesse uma continuidade. Mas restaurantes que trabalham como menu executivo, durante o horário de almoço, em regiões totalmente comerciais, simplesmente não tinham mais clientes. Né? E assim, o restaurante por quilo que preparava o alimento e punha lá, né, na sua pista quente ali para fazer o serviço e tudo mais, não tinha clientes no dia. Então, isso foi uma coisa muito ruim. O que acabou acontecendo com os outros insumos todos, não tão perecíveis, aqueles que você consegue, eventualmente, uns enlatados, que você fala, poxa, eu não vou abrir aqueles produtos, eu vou racionalizar um pouco o uso deles ao longo do que eu posso fazer, eventualmente tentar vender de alguma forma, levar para casa, doar para funcionário. Então, vários restaurantes foram trabalhando nesse caminho. Né, para fazer esse uso desses insumos. Aqueles que tinham uma durabilidade muito mais longa, né, que a gente estava até conversando aqui fora ainda sobre os vinhos, por exemplo, são produtos que você falou, poxa, eu não vou repor compra, porque não há necessidade, porque eu não tenho mais a venda, mas também assim, eu consigo ir aos poucos fazendo com que esse item naturalmente vá sendo vendido, obviamente que numa velocidade muito menor, e aos poucos ele vai repondo caixa. Isso que acho que foi... o maior movimento dividido assim, em três grandes grupos de insumos que a gente pode olhar. E aí, assim, com base no que a gente estava sentindo, do que havia de resposta do consumidor para um novo consumo, a gente foi readequando essa reposição de estoque. Né? E olhar e falar, poxa, qual é o item que eu de fato preciso repor, qual é aquele que eu vou parar de produzir, não vou ter neste momento, vou tirar ele do meu cardápio temporariamente. Nós chegamos a tirar, agora não sei de cabeça exatamente, mas em torno de 8 pizzas, praticamente 8 a 10 pizzas de um cardápio de 50, em que a gente colocou de quarentena. A gente brincou que esse foi o tema. A gente descontinuou a produção de alguns insumos para que a gente simplificasse a nossa operação e fosse mais assertivo. Né? Isso que acho que a gente fez, foi um primeiro momento, foi mais ou menos por aí. Tá. Só vou dizer, eu não falei o nome certo, né? 1900. É 1900, mas nós permitimos a pronúncia em português sem problema, sem estresse. Beleza. Ele citou os vinhos. Não, porque tudo bem, o perecível tem que sair meio logo, se não sair a gente tem que se virar, tem que doar para alguém, não sei o quê, mas os vinhos a gente conserva. Daí não deu para vender vinho, né, Flávio? É. Como o Eric teve que ajustar também o cardápio, também teve que fazer alguns ajustes na carta de vinhos. Isso de uma maneira geral. E isso é muito importante na hora de fazer o enxugamento. Que nem o próprio o Eric deve ter estudado o menu e analisado aquilo que não ia dar uma interferência tão grande. E isso acontece o mesmo com os vinhos também, porque você tem menos fluxo de clientes, você tem que ajustar, mas o ajuste é muito importante, porque aí depende muito do conhecimento pleno do cliente que você está trabalhando, porque você tem que enxugar de alguma forma, mas não pode perder venda também, porque os vinhos,
de uma maneira geral, eles representam de 35% até 50% do faturamento de um cliente. Então, é muito importante você fazer o ajuste correto. Até, aí você tem que ser mais assertivo possível, até cirúrgico na hora de você fazer esse ajuste. É, o que não pode perder no ajuste é ter os vinhos, independente da a cozinha francesa, italiana, asiática, cozinha de comida japonesa, os vinhos que ficarem têm que harmonizar com os pratos, porque hoje o cliente está cada vez mais preocupado, e isso é importante, porque está sendo muito divulgado no vinho, e as harmonizações, que é o verdadeiro objetivo do vinho, é potencializar o prato, é melhorar o prato, e isso o cliente está cada vez buscando mais o vinho certo com o prato que ele vai comer. Então, você tem que fazer os ajustes, mas tem que deixar sempre vinhos que harmonizam com os pratos que ficaram também, que foram enxugados. E também tem que ser uma carta democrática, que a gente chama. O que é uma carta democrática? Porque hoje, com a própria pandemia, houve uma procura muito grande também de vinhos mais baratos, né? Os vinhos chamados de custo-benefício, custo-qualidade. Então, você tem que ter para cada prato um vinho mais barato e um vinho mais caro, para você atender todos os clientes, porque o mesmo estabelecimento, ele tem perfis de clientes um pouco diferentes na hora do consumo. Então, conforme mais se conhecer esse cliente, melhor você vai fazer o ajuste. Então, você tem que ter uma diversidade dentro do ajuste, uma diversidade que atende todos os seus clientes. Justamente por aquilo que falei antes, ela é muito representativa em termos de faturamento para a empresa, né? A carta de vinhos. Tá. E do lado do produtor, digamos assim, esse negócio de food service da Cargill é muito amplo, né? A gente já especificou aqui, inclusive, a função do Daniel. Qual foi o baque que vocês sentiram no começo? Daqui a pouco a gente vai partir para as propostas de solução, né, de cada um, ou tentativa de se encaixar no que possa vir pela frente. Mas, Daniel, qual foi o grande baque inicial, digamos assim, ali por março, ali por abril, quando vocês tinham planejamento, começou a fechar tudo, vocês já tinham tudo aquilo esquematizado e tiveram que dar uma repensada? Boa noite. Boa noite, Xavier, boa noite a todos os participantes. É um prazer aqui tá presente hoje aqui no nosso bate-papo e ter a oportunidade de dividir um pouquinho, trocar experiência aí. Somos todos apaixonados por food service, né? Então eu acho que nesse momento de crise, a questão da colaboração entre diversos elos da cadeia, e por isso que é tão interessante a participação aqui dos meus colegas hoje, ela é fundamental para que a gente consiga minimizar os impactos sofridos pelo setor aí durante esse período. É um grande prazer estar aqui, e obrigado pelo convite. Falando um pouquinho, antes de ir diretamente para o impacto, é legal colocar aqui dois pontos, né? O tamanho e a pulverização do mercado de food service. É um mercado extremamente representativo dentro do Brasil, né? A gente está falando de mais de 400 bilhões de reais de faturamento no ano, e ao mesmo tempo extremamente pulverizado, né? Então você tem mais de 1,3 milhões de pontos de vendas aí pelo Brasil. E por que eu estou chamando a atenção para esse ponto? Porque a cadeia, por conta dessa fragmentação, é uma cadeia extremamente grande, então com diversos players no meio do caminho. E nesse momento que a gente tem essa disrupção sem precedente, nunca antes tivemos nada parecido, né? O mercado de food service é um mercado que vem nos últimos anos crescendo duplo dígito, ano após ano, e se profissionalizando, e de repente acontece isso, né? Então, algo que a gente nunca, não esperava, ninguém esperava, obviamente, mas imagina essa cadeia desse tamanho e com essa fragmentação que acontece, né? Eu estou no elo, um dos elos iniciais ali, né, na produção do alimento, dos produtos para oferecer o mercado de food. Só que esse impacto que tanto o Eric quanto o Flávio falaram é um impacto que começou lá no consumidor, né? Então a gente teve o distanciamento social, as pessoas pararam de consumir de uma hora para outra, pararam por medo, né, de sair de casa, de ir aos estabelecimentos. E quem mora em metrópole... Veio ao contrário, né, na contramão.
Exatamente, exatamente, é. Completamente na contramão, e tem essa questão de quem mora em grandes centros, né, e tudo mais, acha que o delivery compensa. O delivery, ele cresceu demais, mas ele ainda tem, dentro do faturamento do food service, ele tem uma representatividade muito pequena. Então, além dessa representatividade, a grande maioria dos operadores, que são pequenos, né, além de fragmentado, pequeno no Brasil, ele não estava preparado para o modelo de delivery. Então, seja na entrega, na logística, na embalagem, o Eric colocou os restaurantes buffet aquilo, né? Eles não tinham absolutamente nada. A exposição do produto era ali e era aquilo o negócio, né? Então, essa disrupção afetou todos os elos até chegar na indústria. Então, o que aconteceu na indústria também? A gente teve esse impacto violento de estoques de uma hora para outra. Ao mesmo tempo, como eu comentei, tem a questão da colaboração. Então, a gente teve esse impacto, mas a gente entende a questão de fluxo de caixa de quem está lá na frente, entende a questão do consumidor. Então, houveram diversas interações e negociações, discussões entre esses elos nesse momento, para que o impacto fosse minimizado. Mas, assim, é uma quebra em todo o seu planejamento, uma quebra do ano, da sua entrega do ano, né? Algo que você estava crescendo de uma hora para outra desaba. Você tem toda a sua estrutura física, você tem estrutura de pessoas, você tem diversas coisas que estavam programadas para um patamar, e isso caiu, né? Então, a gente pode entrar aqui, vamos entrar, né, conversar, e podemos falar um pouquinho mais de cada uma delas, mas eu acho que assim, foi uma quebra dessa cadeia. E houve uma necessidade de fazer concessões, Daniel? Sim. Com certeza, porque a última ponta é o consumidor, né? Só que quem atende esse consumidor é o operador de food service, né? Então, se a gente não prezar pela existência desses dois elos da cadeia, no final do dia, toda essa cadeia muito mais extensa, e a indústria está no meio, ela vai ter uma queda real do faturamento, de forma sustentada, né? Porque hoje a gente está falando, a gente está numa crise, então a gente tem que se unir, trabalhar, fazer concessões. Fizemos concessões para minimizar os impactos, pensando sempre no operador, porque esse é o final de toda a cadeia. Então, fizemos sim. Tá, e como é que ficam em outros setores, Fábio? Por exemplo, a gente está falando muito do vinho, né? Que você é um sommelier, é um professor da área, muito respeitado por nós aqui do Paraná. Lembrando que o Flávio e eu estamos em Curitiba, os outros dois estão em São Paulo. Então está uma coisa meio dividida pelo Rio Paranapanema, tá? Então, o Flávio também, quer dizer, a Porto a Porto, a importadora, trabalha com, não só com vinho, né? Ela representa, por exemplo, a Paganini, a marca Paganini, com seus diversos produtos, e tem alguns outros produtos também. Os outros também sofreram um baque tão grande quanto o vinho, cara? Não, até no vinho, mesmo o vinho, antes de entrar no alimento, a gente conseguiu, lógico, caiu o canal on trade, que nós chamamos, né, que envolve bares e restaurantes, mas ele se manteve um crescimento no off trade, no varejo. Então a gente nós continuamos com o vinho. Muda, às vezes, algum estilo de vinho que tem um canal mais propício no on-trade, né? O off-trade, às vezes, acaba tem uma linha um pouco diferente. E a questão do alimento, a Paganini é muito forte no off-trade, né? E o off-trade cresceu bastante em todo o Brasil, né? As cadeias, principalmente varejos de supermercado, teve um crescimento grande. E então a maior parte da linha teve um crescimento em função do off-trade. É lógico que tem alguns itens que nós trabalhamos muito, ele caiu no on-trade, então, principalmente de restaurantes. Mas é uma linha que a gente usa, tem vários canais de venda, então às vezes um acabou compensando o outro. Aos poucos, o próprio on-trade tá voltando, tá sendo consumido. Deu aquele, principalmente aqueles 2 meses, né, onde teve vários lugares fechados. Mas o off-trade acabou equilibrando um pouco, né, a linha de massas, a linha de azeites, os atomatados, os pomodoros pilates, enfim, a linha toda da Paganini. A mesma pergunta que eu fiz para o Daniel, vocês
fazer muita concessão, muita renegociação, tiveram que mudar a estratégia durante esses tempos, principalmente nos primeiros meses? Sim, aí que é importante a parceria, né? E a Porto, ela é parceira de muitos clientes, ela tem mais de 2 décadas, e a gente tem clientes dessas 2 décadas ainda até a gente, então aí entra a parceria, né, que é forte. Então, a gente já acabou sendo parceiro dos nossos clientes, em função da, né, principalmente aqueles que fecharam. Então, a gente acabou dando uma força, uma ajuda. E também na questão de gestão, né, principalmente que a gente está falando agora do estoque, né, o Eric estava comentando da linha de produtos, e na carta, tanto na carta de vinhos, na linha de fornecimento de alimentos para o on-trade, para restauração, a gente fez uns ajustes pensando no cliente para diminuir esse impacto. Isso aí tem ajudado, talvez, não sei se é mais lá para o final, que eram algumas ideias que nós acabamos realizando, fazendo ações que contribuíram para solucionar vários problemas de alguns clientes, né? Principalmente para aumentar o fluxo de vendas, algumas ações, algumas promoções que acabaram ajudando. Né? Você vai comentar mais no final, né, que a importância de você ter a... Porque nós não sabemos ainda até onde vai acabar, né, a vacina, claro. Não falando final do ano, início do ano, mas então ainda vai esse período aí, ainda vai tempo. Eu acho que ações é importante de venda, desde aquilo que nós comentamos antes, de você ajustar o cardápio, né, o menu, de acordo com o conhecimento que você tem do teu próprio cliente, e no fornecimento de produtos também, porque um restaurante é uma área de venda, igual qualquer comércio que tem uma área de venda. Então, ele tem que ter um estoque correto, tanto de alimento quanto de bebidas, porque ele fornece vários tipos de produtos, então ele tem que estar muito adequado. Então, aí isso envolve aquilo que do início você perguntou, das parcerias serem importantes, né? Sim. Fazerem esse elo aí e que se concretize depois. Bom, só para lembrar, né, nós estamos conversando com 3 pessoas muito importantes dentro dessa área toda. O Flávio Bin, que estava falando agora há pouco, que é gerente de vinhos da Porto a Porto, o Daniel Silva da Cargill, que é líder do negócio de food service da Cargill na América do Sul e coordenador do comitê do food service da ABIA, e o Eric Momo, que é da rede 1900 Pizzeria. A rede sofreu alguma diferença, algum corte, ou manteve-se como rede integral, ou você teve que diminuir, fechar algumas casas e segurar as pontas em outras, Eric? A gente manteve as lojas abertas, a gente não entendeu necessário fazer nenhum fechamento de unidade, porque a gente tem uma operação, como eu falei, do delivery muito forte, né? Até o Daniel tinha colocado um momento que o delivery não é, assim, foi-se visto por alguns setores, inclusive pelo governo em si, de modo geral, que os restaurantes podem fazer o delivery, né? Por que estão reclamando, né? Como se fosse essa a solução para tudo. Não é, a não ser que você tenha nascido com o DNA de ser só um delivery. Se você não nasceu para ser só um delivery, ter uma parte amputada do seu negócio, que seria o consumo presencial, vai tirar uma margem enorme do teu faturamento e da tua estrutura. Então, isso é uma coisa que a gente acabou perdendo, né? Por exemplo, a gente tem salões, né? Então, o imóvel em si, a parte de ocupação, o que você paga de aluguel, IPTU e tudo mais, ele está dimensionado para você ter uma receita que vem do delivery, que é a estrutura de cozinha que você tem, mais uma receita de consumo local que está ali no salão. A partir do momento que você perde o salão, o que, que você faz com a equipe do salão? O que, que você faz com aquele espaço? Então, tudo isso fez com que a gente reestruturasse bastante coisa. A gente conseguiu, nós trabalhamos assim, acho que todo mundo ao longo do início da pandemia, né, na virada da segunda quinzena de março até o meio de abril praticamente, esses primeiros 30 dias foi uma coisa meio frenética de ajustes para que a gente conseguisse trazer o negócio para dentro de um modelo sustentável.
Então, assim, até a gente entendendo o que estava acontecendo, como é que o mercado estava reagindo. Porque nas primeiras semanas, o que a gente teve foi exatamente essa migração do consumo presencial e do delivery para o supermercado. O pessoal foi para o varejo. Então, houve uma compra muito grande em varejo que os restaurantes, nem nós que tínhamos um bom delivery, tivemos um aumento de delivery. A gente teve queda de delivery também no começo. Então, houve uma migração total para o consumo fora dos restaurantes no primeiro momento, né, no primeiro trecho da pandemia. Então, a gente foi se ajustando e tentando redesenhar o negócio para trazer ele para uma operação que fosse sustentável, mantendo todas as possibilidades que a gente tinha de tentar manter o maior número possível de mão de obra, né, da equipe contratada. Porque quando a gente entendeu que iria ser necessário fazer o desligamento, foi muito triste, acho que foi um dos piores dias da minha vida como empresário, quando a gente olhou e falou, olha, não tem o que fazer, a gente vai ter que demitir. Né? E para mim, assim, foi muito pesado, foi muito triste, teve que demitir. A gente demitiu 49 pessoas da nossa equipe, de mais de 200 que a gente tinha. E a gente olhou um a um para ver, olha, quem de fato a gente consegue manter na estrutura que a gente tem e quem a gente consegue manter afastado. Isso é 25%, né? Foi. E é pouco no total, tá? Porque eu tenho um bom delivery e eu tive uma boa operação de delivery que conseguiu funcionar. E eu consegui manter uma boa parte da equipe em, como é que chama? No contrato suspenso, afastado. A gente tinha no momento aquela medida provisória, né, a 936, que permitiu que você afastasse e o governo federal complementava com uma parte do salário, como é que chama? O seguro-desemprego. Né? Então, uma parte a empresa pagava, né? Nós que não estamos no Simples fazíamos isso, tinha uma base que a gente pagava de salário e o restante o governo complementava, mas pelo menos mantivemos uma parte da equipe. Por quê? Nós entendemos que quando viéssemos a retomar, a minha perspectiva no primeiro momento é que isso iria chegar até setembro, e eu vi que hoje eu estou errado, porque a gente já está em setembro e ainda não está liberado, a gente em São Paulo está na faixa amarela, ainda temos a verde e a azul, até tem uma, teoricamente uma liberação, né, para um consumo mais... Aqui também, aqui também. Então, mas aí a gente olhou e falou, olha, eu não tenho como fazer essa moeda de troca, que é justa, a partir do momento em que eu vou suspender o contrato de trabalho, eu preciso também garantir uma estabilidade para esse empregado. Então, quando cessar esse período de restrição de pagamento, que eu não estou pagando mais ele, eu trago ele de volta à atividade e eu dou estabilidade para ele pelo mesmo período em que ele passou pelo processo de aplicação da medida provisória. Isso é uma coisa justa. Só que na avaliação, eu falei, poxa, o cenário está muito incerto. Então, eu não pude fazer isso com uma equipe muito grande, porque eu falei assim, eu não posso dar estabilidade muito grande para muito tempo, para um cenário totalmente incerto, e aí o negócio vai quebrar. Aí a gente iria entrar nessa questão de você ter que fechar a loja e ter que correr o risco de não conseguir honrar com os pagamentos. Nós temos um histórico de 37 anos de nunca termos cometido uma falta, um atraso em termos de remuneração da nossa equipe. Isso para a gente é um motivo de orgulho de manter isso em dia. Então, claro, a gente teve que olhar de uma maneira muito séria, muito com o pé no chão mesmo, não ter muitas expectativas positivas de que a coisa fosse recuperar logo. Não, olha, o que nós temos de fato? O que temos de fato é esse cenário. Então, foi uma coisa um pouco fria, né, de ter que olhar e falar, olha, o que eu tenho que lidar é isso. E colocamos o negócio para funcionar com a estrutura que a gente tinha. E o delivery, que para a gente representa praticamente metade do nosso negócio, né, depende de uma loja um pouco mais, um pouco menos, não mantém a estrutura toda. E nós temos um negócio importante no delivery, né? Mas para muitos restaurantes ele representa 10%, 15%. Então você não consegue nem remunerar o suficiente a tua equipe de cozinha para manter essa operação. Então isso foi um problema muito grande para o setor. Porque para muitas pessoas que não estão inseridas nesse meio, olhavam para os restaurantes, eles estão operando delivery como se a gente estivesse super tranquilo. Agora uma loja de imóveis, né, ou de colchões, vamos brincar, né, nesse sentido... não conheço muito do negócio, mas de qualquer forma os móveis estão lá e eles podem passar 4 meses lá, você tira o pó e eles continuam válidos, né? Restaurante tem uma coisa que é perecível, e tem muita mão de obra, porque você precisa de garçom, você precisa de gente naquele momento para atender o cliente. Se você não tem o cliente, o que, que você faz com a tua equipe? Ela deixa de ser rentável, ela deixa de ser sustentável. Então isso foi a parte muito crítica em que os restaurantes entraram praticamente nesse colapso todo que a gente viu no Brasil.
Bom, vamos pedir. O pessoal está assistindo aqui, está acompanhando a gente. Vamos pedir para começar a fazer perguntas. Já tem pergunta aqui, eu vou transmitir uma para vocês aqui. É só entrar ali, clicar, digitar a pergunta que possa interessar para qualquer um deles, né? Ou para todos, ou para que haja uma interação do Eric, do Daniel e do Flávio. O Guilherme diz o seguinte: nessa questão da retomada aos poucos, as pessoas e, consequentemente, os restaurantes, devem mudar os hábitos de consumo, do tipo deixar de comer pratos mais caros por outros um pouco mais acessíveis? Daí eu completo. Não tem nada a ver com isso, valores, custos. Hein, Daniel? Bom, essa é uma pergunta bastante interessante, né? Eu vejo aqui, de uma forma bem pragmática, sim, as pessoas vão e já estão tendo uma queda na renda, né? Então, quando a gente pensa em consumo de food service, que uma grande parte dela, uma grande parte desse consumo acontece na hora do almoço, em dias comerciais, isso com o distanciamento social não acontece, e indo um pouco além ainda quando você pensa no desemprego que está aumentando e tende a continuar assim por um tempo, aqui no Brasil a gente tem o vale, o subsídio restaurante, né? Então, e isso também é um dinheiro, uma fonte de receita do mercado de food service que deixa de existir. Então, de uma maneira geral, sim, a gente deve ter um foco numa redução de custo de pratos mais acessíveis, e também um outro ponto relacionado a isso, a questão das pessoas em casa, né? A questão de um combo, de um prato para uma família, passa a ser algo super importante, porque agora ela não está pedindo apenas para um momento de lazer, ela está pedindo para um momento também, um dia a dia, né? Agora, isso de forma geral. Mas o nichos específicos de pratos mais sofisticados e tudo mais, isso vai continuar existindo, porque isso é completamente relacionado ao comportamento, ao hábito de consumo que não muda, né? Então, nessa hora do lazer, ou eu quero comer uma pizza melhor, mais sofisticada, isso vai se manter. Então, eu vejo quase que eu vou chamar aqui de efeito ampulheta, né? Eu acho que a parte mais premium, mais sofisticada, ela se mantém, e agora quem está aqui no meio, sim, vai ter um achatamento de margem, vai ter que se adequar para atender um público maior, um número maior de vendas, com uma margem unitária por prato mais reduzida. Perfeito. Alguém quer completar isso? Eu gostaria de complementar o que o Daniel comentou. E isso deu muito certo, né? Em grande parte dos restaurantes, deles colocarem menus mais baratos, mas sem perder qualidade. Isso é importante, porque você pode colocar um prato mais barato, mas colocar insumos de qualidade. E, então, isso funcionou, começou a girar mais, os pratos mais em conta. Mas também tem que ter aqueles pratos mais elaborados e mais caros, porque tem um casal, tem uma família, que às vezes ele quer, no lazer, ir almoçar e jantar, ele acaba pagando um prato mais caro e também tomando um vinho mais caro, tem tanto o vinho quanto o prato. Tem, em contrapartida, né, a tudo isso que está acontecendo, tem esse tipo de cliente que não pode perder essa venda. Então, se pode, eu acho que tem que manter no menu uns pratos um pouco mais caros, né? Como na carta de vinhos que eu comentei, você tem que ter a relação dos vinhos mais em conta, que a maioria está buscando, mas aquele perfil de consumidor que toma o vinho mais caro, esse continua indo tomando o vinho mais caro. Então, você tem que ter os dois, até porque você acaba aumentando o ticket médio, né? Tanto no vinho, às vezes um vinho mais caro é importante ter na carta, ele vai vender um pouco menos do que os vinhos de custo-benefício, mas além dele vender, às vezes, ele acaba puxando, ele puxa para cima a venda dos outros vinhos, então acaba aumentando o ticket médio. Então, eu acho que tanto no prato quanto no vinho, você tem que ter os dois, tem que ter o encontro e tem que ter um prato, porque às vezes chega um final de semana, o casal quer ter uma experiência mais completa dentro de um restaurante. Então, tem que ter, eu acho que os dois. Mas
manter, ter aqueles pratos elaborados com de sabor, de valores menores, isso tem ajudado muitos os restaurantes também. Eu acho que tem que aumentar essa escala. Tá, eu vi que o Eric levantou o dedo ali também. É um tema interessante. Na verdade, assim, a gente não pode esquecer que o restaurante em si, ele não é, você não está vendendo só a comida, né? Você está vendendo um pacote de coisas, é um momento de confraternização, é um encontro de família. Então, tudo isso está rodeado do alimento. Isso é uma coisa antropológica, né? O ser humano se une para comer e compartilha isso. Então, esse comportamento, hoje, ele sofre, né? Porque as pessoas hoje não podem se juntar nos restaurantes. Então, e o que acabou acontecendo? Houve uma migração em uma certa parte, o alimento ele continua sendo, né, uma coisa de necessidade, mas as pessoas todas que estão em home office, quem está trabalhando e etc., eles migraram para, olha, ao invés de eu ir num restaurante aqui perto para comer, no meu horário de almoço, eu peço um delivery de algum restaurante que me atende com uma comida não sofisticada, que eu consigo comer no dia a dia, que me facilita a vida e que eu não tenho que interromper pelo fato de eu estar em casa, toda hora eu ter que cozinhar para mim mesmo, né? E fazer a sua refeição. É diferente, eventualmente, de um final de semana que a pessoa está em casa, vai fazer um churrasco, e naquele momento de lazer dela, que aí ela iria no mercado, compraria. Então, tem esses dois momentos distintos. E o que eu senti, o que a gente acabou observando, e até por experiência própria, porque eu passei a parte administrativa do nosso negócio, a gente passou a cuidar em home office, né? E o que a gente sentiu é que muitos restaurantes começaram a oferecer várias alternativas exatamente nessa linha, de que você pudesse ter pratos servidos em casa para a comida do dia a dia. Né? Saiu do restaurante por quilo, ele virou um restaurante delivery. Né? Mas, de qualquer maneira, continua existindo o alimento como lazer, o alimento como indulgência, como um momento de relaxamento, para você se descontrair e tudo mais. E esse tipo de alimento, ele está mais concentrado à noite, no final de semana e tudo mais. E o que nós perdemos, né, de vida de lazer? Nós perdemos o cinema, nós perdemos o teatro, a gente perdeu as festas noturnas. Então, toda essa parte que complementa o evento, onde as pessoas saem para se divertir e tudo mais, ela só ficou como a única alternativa a gastronomia. Né? Então, agora, na retomada em que os restaurantes começam a abrir, as pessoas estão mais propensas a ter um momento de lazer através de um alimento um pouco mais diferenciado. E se permitir pagar um pouco mais caro para ter uma experiência um pouco mais prazerosa nesse aspecto. Eu acho que isso é importante de entender. Eu não acho que é uma... Né, conforme o Guilherme perguntou, eu não entendo que isso é uma migração de virar um produto mais barato. O que acabou acontecendo é que abriu um nicho de serviço de alimentação de menor custo para quem está trabalhando em casa. Saiu aquele restaurante por quilo que estava na zona comercial e ele passou a ser um delivery numa zona residencial. Tá? Esse desbalanceamento que houve meio que na pancada. Essa é a minha observação a respeito dessa pergunta do Guilherme. Tá, isso responde praticamente o que perguntou também o Rodrigo, que ele falava sobre a questão dos insumos no restaurante, que optaram por manter os viabilidade ou usar produtos mais baratos. Acho que os três até já explicaram sobre isso. Tem mais uma participação aqui do Thiago Todoro, e vocês que estão aí podem teclar aqui que entra para a área e a gente vai conversar. Ele diz assim, até eu achei uma questão bem pertinente. Fim de ano, novembro e dezembro, são meses em que há bom faturamento com reuniões de fim de ano mesmo, né? Amigo secreto, Natal, fora, tal. E há uma perspectiva sempre de um bom faturamento e maior propensão ao consumo, inclusive de produtos. Aí sou eu que estou acrescentando algumas pitadas, inclusive de produtos mais caros. As pessoas gastam um pouco mais por serem festas especiais. Vinhos, bebidas quentes e pratos mais caros costumam ser os carros-chefe. Como solucionar e viver esse momento de fim de ano? Vamos começar a partir para propostas, sugestões. O que a gente poderia fazer? Ei, Flávio. Bom, a primeira coisa, vamos ver como é que nós vamos estar até final de ano, né? Dezembro, a gente não sabe bem direito. Apesar que as grandes fornecimentos para essas empresas no final de ano, geralmente são feitos em setembro, outubro e novembro,
né? E as vendas estão boas. Eu acredito que, em função, lógico, não dá para comparar com anos anteriores, né? Mas em função da pandemia, sempre, final de ano, aumenta o consumo de vinho, né? Vinhos e alimentos, de uma maneira geral, né? Com as festividades e toda. É, pelo que a gente já viu na Europa e agora no Brasil, que já começou de uma maneira um pouco mais estável, eu acho que vai ficar mais estável ainda no final do ano, eu acho que dentro da pandemia vai ser interessante, né? Mas não dá para comparar com anos anteriores, até porque é um processo único, né? Uma coisa que aconteceu e ninguém tem bola de cristal para saber. Mas eu sou otimista, eu acho que vai ser bom final de ano, até para os restaurantes. E até complementando, o Eric falou muito bem do último assunto, da questão do restaurante, né? Que é um lugar onde as pessoas se socializam, né? O homem não vive só, ele precisa se socializar. E o restaurante existe há milênios, né? Até há pouco tempo eu vi uma matéria na Folha, tem restaurantes abertos desde do ano 840, tem um na Áustria, tem restaurantes do ano 1000, 1100, 1200, 1230, que ainda estão em funcionamento, né? Lá antigamente, há milênios, eram as antigas tabernas, e elas têm uma necessidade fantástica, tanto na questão social, hoje os restaurantes, em questão da própria cultura, né? Os restaurantes, eles representam a cultura de um país, né? Vai na Itália, na França, na Espanha, Portugal, qualquer país, ele reflete, eles são muito importantes. Então, é um dos estabelecimentos comerciais que nunca vai acabar. E as pessoas sentem falta disso. Como o Eric comentou, tem muitas coisas que estão fechadas, parques, cinemas, shows, né? Esses shows com drive não é a mesma coisa, não tem aquela energia. Ginásios e estádios de esportes, né, Flávio? Então, futebol, né, que está impregnado na cultura do Brasil, é tudo fechado. Então, os restaurantes é uma opção e é interessante. E a gastronomia aproxima as pessoas. Quantas famílias estão cozinhando em casa, aprenderam a desenvolver receitas. E isso é um ponto positivo, que a hora que acabar a pandemia, vai refletir muito na gastronomia. Os restaurantes vão ter muito mais fluxo de pessoas que no pré-pandemia, e até mais exigentes. Então, eu acho que vai aumentar a oferta, vai aumentar os pratos bem elaborados, o consumo de vinho. Teve N matérias que aumentou, tem muita gente que entrou no mundo do vinho nessa pandemia, né, que teve um aumento assim, assustador, e o caminho do vinho é um caminho sem volta, né, quando entra ninguém volta, é impressionante, e até porque as pessoas estão preocupadas com saúde, né, porque a pessoa com saúde ela tem como enfrentar essa doença melhor. E o vinho bebido moderadamente, né, tem os antioxidantes que acaba as pessoas entraram. É, e até o azeite extra virgem também teve um aumento de procura muito grande em função dessa questão da saúde de todos. Então, os restaurantes vão continuar e vão continuar cada vez mais forte, que é uma necessidade, não é apenas... E fora que, além da questão social e cultural que eu comentei, tem a questão econômica. Um restaurante... Ele gera, além de tributos, né, economicamente tributos, ele gera um emprego, milhares de emprego. E, então, os fornecedores que atendem determinado restaurante, o Eric pode comentar bem, é uma cadeia de fornecedores que envolve milhares de famílias. E, então, isso aí, então, é um outro grau importante dessa pandemia, que é importante ter essa consciência, né, que é legal. E o final de ano vai ser bom, Xavier. Pode ter certeza. Bom, o varejo, nem dá para falar que o varejo cresceu, né? Em contrapartida do on-trade, o off-trade cresceu. Os restaurantes já com uma abertura, se já mudar a bandeira, uma abertura maior, você sente que o fluxo deu uma aumentada quando amenizou a bandeira. Espero que ela fica sempre para baixar,
né? Eu acho que é isso, estou otimista, não sei se os meus colegas também acham, estão otimistas. É. Você falou que falou do vinho, ó. Eu perguntei para a produção se podia me liberar no tomar esse cava espanhol aqui. É muito bom. É, nós estamos conversando aqui com o Flávio Bin, que é o gerente de vinhos da Porto a Porto, com o Daniel Silva, da Cargill, com o Eric Momo, da 1900 Pizzeria. E eu lembrei que eu não me apresentei, né? Para quem não me conhece, certo, muita gente me conhece, principalmente aqui no Paraná. Eu sou Luiz Augusto Xavier, eu sou jornalista, blogueiro de gastronomia, metido a cozinheiro, e escrevo no Bom Gourmet, sou colunista também aqui do Bom Gourmet. E essa coisa que o Flávio falou agora da pandemia, que todo mundo está cozinhando, mas é claro que vai ter cliente mais exigido. É, e muita gente faz pão, né? Tempo para fazer. Está todo mundo fazendo pão. Vamos partir para as soluções agora, né? O que nós temos que fazer em termos de... Lembrando que o nosso tema é menus e estoque, medida exata e tal. Xavier. Aproveitando esse otimismo do Flávio, que em falar já entra se for ou não, o que tem que colocar na cabeça? O que nós temos que chegar daqui para frente e dizer, ó, nosso estoque tem que ser assim porque é uma perspectiva boa de fim de ano, ou é melhor dar um pisar firme porque talvez não seja e se fechar de volta? O que dá para pensar em fazer? O que dá para sugerir? Por exemplo, o que a Cargill vai sugerir para os clientes dela daqui para frente? Ó, pensa no estoque desse jeito ou daquele, Daniel? Excelente pergunta, Xavier. Se eu puder resumir em uma palavra ou classificar o estoque a partir de agora, eu diria que minha dica aqui é um estoque inteligente. Então, o que é um estoque inteligente? Né? Quando você pensa em minimizar custo com estoque, você pensa de cara no modelo mais simples, que é vou reduzir meu estoque. Só que isso tem um limite, né? Tem um limite e você tem um risco bastante grande agora com essa questão da falta de previsibilidade que a gente comentou no começo da nossa conversa, né? Então, você corre um enorme risco ou de ter estoque de menos ou estoque de mais. Então, quando eu chamo aqui um estoque inteligente, eu acho que passa desde a questão de ter um cardápio, né, adaptado para o delivery, um adaptado para o salão, com uma otimização desse cardápio em termos de ingrediente. E aí, falando como indústria, até os produtos que a gente vende como Cargill Food Service, e neste momento a gente tem tentado trabalhar mais, a questão da versatilidade. Então, eu como indústria, desenvolver um ingrediente que tenha vou pegar um exemplo aqui, pode ser um molho ou um tempero que eu consiga usar em vários pratos diferentes, né? Então, dessa forma, o operador, o Eric, por exemplo, para comprar, eu posso falar aqui um tomate triturado, processado, né? Então, ele tem uma versatilidade, que ele vai poder usar como molho, vai poder usar numa carne, vai poder usar em vários pratos diferentes. E, ao mesmo tempo, por ser processado, ele tem um shelf life maior. Então, toda a questão de perder o produto, né, quanto mais natural neste momento, maior o risco, eu acho que tem que ser levado em conta. E aí, um outro, se eu posso só dar uma pincelada aqui, tem a questão própria da digitalização, que eu vejo acelerando muito, e aí eu falo não só no operador, né, no restaurante final, mas volto para a cadeia inteira. Então, a digitalização como controle de estoque, desenvolvimento de produto mais rápido, você otimiza frete, você otimiza custo de entrega, você tem capacidade de ter produção mesmo, conforme a sua demanda, lá na indústria, que vai reduzir perda na indústria, vai reduzir o custo do produto para a cadeia inteira. Então, acho que a digitalização é um ponto bastante importante para a gente considerar. E aí, o Eric e o Flávio vão poder comentar, mas uma opinião pessoal que eu tenho, inclusive, é que a gente deve observar uma profissionalização do restaurante nessa parte de compras, né? Eu vejo que até pré-pandemia, acho que a discussão ficava muito focada aí na questão do custo, do preço em si. Eu acho que a gente vai ter que dar um avanço nessa questão e ter discussões mais estratégicas, né? E aí, para que isso aconteça, eu vejo um caminho de profissionalização
aí nesse setor de compras também. Bom, tem uma perguntinha rápida da Renata só aqui. Eu volto rapidinho para o Flávio, já que o assunto é vinho. Já quero entrar nesse assunto com o Eric também. Está aqui, ó. Boa noite. O consumo de vinho aumentou na atual situação de saúde. Vocês acreditam que os hábitos de consumo em relação aos restaurantes mudarão ao fim da pandemia, Flávio? Não, eles vão melhorar. Você já falou que não tem volta, né? Não, quem entra no mundo do vinho não volta, é um caminho sem volta. Você conhece ex-bebedor de alguns destilados e tal, mas eu nunca conheci em 30 anos que trabalho com vinho um ex-bebedor de vinho, não existe. Então, e como aumentou, você vê como deu um aumento grande no consumo per capita de vinho no Brasil, né? E não é só importado, aumentou também o vinho nacional, a procura pelo vinho aqui do Brasil, isso é muito importante também. E as pessoas nessa de cozinharem em casa, então elas estão mais propensas à gastronomia. Então o restaurante vai sair ganhando, porque as pessoas vão estar mais interessadas. É por isso que eu falei lá atrás que é importante de ter sempre insumos de qualidade, porque ele vai refletir essa nova era. A gente vai entrar para um novo cenário depois, no pós-pandemia, e vai estar melhor. O vinho vai ter o que vai consumir o mais em conta, vai ter o que vai consumir intermediário e vai ter o que vai consumir alta gama, mais caro, vai ter todas as linhas. Por isso que é importante você ter isso, tanto na gastronomia quanto nos vinhos, você ter, que a gente chama de uma democracia, né? Você ter pratos ou vinhos para todo o cliente. Você tem que satisfazer todos os clientes. Isso é muito importante. O Daniel falou muito bem da questão do estoque inteligente, né? A Porto a Porto está desenvolvendo um sistema de reposição automática, né? Que é reposição automática ou reposição contínua, que chama, uma plataforma eletrônica que... Isso no on e no off-trade, em todos os canais. Se tem lá, no caso do restaurante, ele tem um estoque de vinhos, chegou um determinado rótulo, determinado item, chegou num limite de quantidade, automaticamente ele já faz a reposição automática com o fornecedor, né? Então, é o cliente diretamente com o fornecedor. É tudo automático, tudo digitalizado. Isso aí é o futuro e é importantíssimo esse novo sistema que a gente já está desenvolvendo, que é legal. E uma outra questão que eu acho que é interessante que o Eric comentou, todos os restaurantes tiveram que reduzir o quadro de funcionários, né? Isso é no mundo inteiro, a redução. E aí eu acho que é importante, com o número reduzido, a capacitação profissional. Eu acho que agora, cada vez mais, os funcionários vão ter que ser cada vez mais capacitados. Eu falo isso porque na Porto a gente sempre tem, quando a gente elabora uma carta de vinhos para um determinado cliente, ou mesmo para uma loja, sem ser um trade, um off-trade, uma delicatesse também, ou mesmo um supermercado, a gente dá o treinamento do produto, porque um salão dentro de um restaurante é uma área de vendas, como eu já comentei. Então, você tem que potencializar essa venda, não é só o prato. E conforme o funcionário ele tiver mais capacitado, conhecer mais o produto, maior, mais certa vai ser a venda. E a satisfação do cliente, que depois ele volta. Então, a gente sempre dá treinamento. E no ano passado, nós montamos um curso de vinhos, um curso completo de vinhos, para capacitar todos os nossos representantes comerciais do Brasil inteiro, né? Que a gente atende Norte, Nordeste, Sul, Centro-Oeste do Brasil. Então, a gente tem mais de 70 representantes. Então, fizemos um ensino de vinho à distância. Ensino à distância. Muito bacana e que já está trazendo os resultados. E quando daí ocorreu, agora, nesse início do ano, a pandemia, então, nós estamos com um projeto piloto, por enquanto, em Curitiba, outro em Porto Alegre, que nós estamos dando esse curso gratuitamente para os nossos clientes, para capacitação dos funcionários, porque à medida que ele conhece mais, ele tem uma carta de vinhos na mão, é muito mais fácil, ele vende com mais segurança. E isso pode aumentar de 25% até 40% o aumento de venda
divino com a capacitação do funcionário, que é muito importante. Legal. Eric, me diga uma coisa. Voltando àquela pergunta que foi feita ali pelo Thiago Teodoro, que eu já ouvi os dois, agora para saber de você. Como é que dá para pensar o fim de ano? Você na tua rede, você com as tuas pizzas bacanas, saborosas, interessantes. Dá para levantar, dá para investir mais, dá para pensar que é fim de ano e todo mundo investe um pouco mais? Ou você fica meio pé atrás, sabendo, será que essa bandeira amarela que está aí para você, aqui para nós, para Curitiba também está? Vai continuar, vai chegar no mundo verde e tal? É difícil lidar com isso? É horrível. Durante o princípio da pandemia, eu tentei ao máximo, durante pelo menos os primeiros, acho que os 15 dias, eu fazia reunião diária com a equipe online, conversando com eles, talvez até mais do que 15 dias, até a coisa eles, na verdade, assim, para tentar situar todo mundo na mesma página do que está acontecendo no mundo, no Brasil, o que está caminhando, né? Porque era um bombardeio de informações muito intenso, né? E, ao mesmo tempo, a gente tinha que abrir a casa todo dia, trabalhar e fazer alguma coisa acontecer. E, durante esse período, eu brincava com eles. Eu falava assim, olha, eu tenho 3 dias de futuro. Eu não consigo prever mais nada, eu não consigo nem chutar mais nada. Eu não posso me preocupar com o sábado se eu ainda estou na segunda-feira. Eu preciso me preocupar até quarta-feira. Vamos pensar segunda, terça e quarta? O que a gente faz hoje, amanhã e depois de amanhã? Senão a gente vai ter um infarto, ninguém vai aguentar, ninguém vai sobreviver. Então, com o tempo, a gente foi entendendo, porque assim, as instâncias todas foram mudando, comportamento mudava do público, fornecedor às vezes não tinha uma mercadoria, aí você sobrava com outro item, prefeitura soltando alguma coisa, o governo entra rodízio, sai, então assim, isso foi uma máquina de fazer louco, né? E a gente foi, aos poucos, entendendo que, olha, conforme cada cenário for estabilizando, a gente considera ele como uma coisa que não cria mais poeira, né? Não está mais turvo, a gente consegue enxergar além disso, a gente estende um pouco o nosso horizonte de previsão. Tá? Foi assim que a gente foi andando. Chegava e falou assim, olha, qual é a próxima data que nós temos que é importante para a gente? O dia 1º de maio, que era aniversário da 1900. Nós temos um histórico de fazer as pizzas com 50% de desconto e a gente aboliu a ação. Né? A gente fez a venda dos vouchers, como a gente também fazia, mas não podia fazer desconto. E aí passou o mês de maio, ok, sobrevivemos a esse processo. Junho, dia dos namorados, é um dia extremamente alto para venda nos restaurantes, é quando mais se vende vinho nos restaurantes. Então assim, e a gente com estoque de vinho... E maio teve dia das mães também, né, Eric? Sim, é verdade, perdão, esqueci o dia das mães, porque como para a gente ainda trabalha o jantar, né? Então o dia das mães ele não é tão impactante para o nosso negócio, porque todo mundo leva a mãe para almoçar. Não sei porque que eles levam a mãe para jantar uma pizza, mas tudo bem. Eu saio com a minha mãe para almoçar também, então eu entendo. Né? Mas o que os restaurantes viveram no almoço do dia das mães também foi um caos por causa dos aplicativos de delivery e a incapacidade de prever o volume e condicionar isso a uma capacidade de entrega. Né? Eu até escrevi um texto no meu Facebook lá explicando. A gente tem um limite no salão que é visível e é tangível. O cliente chega, ele vê que tem fila de espera, ele visualiza a tua capacidade de atendimento, vê que você está cheio, ele entende a fila. E ele aceita esperar ou não. Quando você fala em delivery, ele não tem uma posição na fila. E quem faz gestão de delivery hoje não tem a experiência acumulada que a gente tem ao longo do tempo de fazer uma fila, de colocar os pedidos em ordem e saber, olha... Quantos pratos eu consigo vender? Quanto tempo eu levo para atender esses pratos todos? Uma hora, duas horas, 15 minutos? Quantos pedidos? Em que momento eu paro de aceitar pedidos? Né? Porque a regra de entrada não é a mesma de saída, por exemplo. Eu em 15 minutos recebo produção de 2 horas. Então eu tenho que ficar esperto por 10 minutos, 15 minutos, para ver se eu paro de deixar entrar pedido, porque eu já tenho 2 horas para atender. Então o Dia das Mães foi um caos no setor, pelo menos aqui em São Paulo, estou falando exatamente por falta dessa previsão e outra, né? Ninguém nunca tinha vivido um Dia das Mães 100% online no delivery. Né? Então, assim, essas datas comemorativas, elas existem, e elas existem por uma razão. Independe da comida. A comida está lá também. Né? O que as pessoas querem é comemorar a data, confraternizar, se encontrar, vivenciar esse momento. E a gastronomia, de novo... O restaurante, a restauração, está aí fazendo um papel de coadjuvante extremamente importante nesse momento.
E o que eu entendo que vai acontecer no final do ano, sim, vai haver busca, exato. O que a gente vai ter que fazer é conseguir fazer o que for permitido, porque hoje, por exemplo, em São Paulo, nós temos a limitação de ocupação de 6 pessoas por mesa. Está dentro lá do protocolo com a Prefeitura de São Paulo. A gente não... Ah, chegam 10 pessoas, olha, é 4 numa mesa, 6 na outra, e a distância das mesas é de 2 metros, é o que está dentro do protocolo. E a gente segue. E as pessoas aceitam. Agora, como é que você faz para encher o teu restaurante, encher como é, seria um final de ano normal, né? Ah, uma mesa para 20, 30 pessoas fazer uma confraternização. Você vai lotar o restaurante com várias mesas fragmentadas, e ao mesmo tempo, você tem um limite de horário, então tem uma série de restrições que vai acabar ao longo do tempo. O que nós esperamos é que isso se permita uma flexibilização, não por uma questão legal, uma restrição imposta pelo governo ou pela prefeitura, mas por uma possibilidade que a pandemia nos permita. Tá? Essa é a minha esperança neste sentido, que de fato a gente não tenha índices críticos, que a gente não tenha uma segunda onda, que a coisa vá sendo mais tranquila, e de fato a gente permita, né, acomodar mais pessoas dentro do restaurante e atendê-las com tranquilidade. É isso que a gente quer. Né? Então a gente entende que vai haver uma confraternização em um modelo um pouco diferente do que a gente estava acostumado nos anos anteriores, assim como a gente teve os outros cenários. Talvez aconteça mais delivery, talvez as empresas que tiverem alguma possibilidade, que estejam trabalhando ainda, façam seus eventos locais, né, e peçam alguma alternativa. Eu acredito que isso vai acabar acontecendo. Eu entendo isso nesse momento. Posso já emendar em umas complementações das outras perguntas, Xavier? Não, a gente vai daqui a pouco fazer, beleza, como diremos assim, as considerações finais. É que surgiu uma pergunta aqui da Renata, eu acho que essa tem que ser dirigida para o Daniel, porque fala na indústria alimentícia. É que eu ia complementar só o negócio do estoque, que ele falou do estoque inteligente. Ah, eu também depois queria fazer um complemento. Não, então vamos continuar nesse tema. Eu não sei como é que você está de tempo. Até porque é o tema principal, né? O tempo oficial que nós tínhamos seria de uma hora, porque talvez pudesse ver alguma coisa depois, mas se viu que a produção nos autorizou a seguir. Eu vejo um reloginho aqui embaixo, acho que vocês vêm entendendo, nós temos ainda 1h52 pela frente. Ah, eu, por mim, não tenho problema. Se vocês me aguentarem, eu falo. Tem que tomar espumante também. Então tá bom. Você não pegou, né? Deixa a tua imagem escura, pega um espumante lá. Eric, então conclua, que depois eu quero ver se o Flávio também entra nesse assunto que ele quer, daí eu quero fazer a pergunta da Renata para o Daniel, que ele pode até ver qual é a pergunta aqui do lado no nosso chat. Então, diga lá, Eric. Eu acho que assim, durante esse processo da pandemia, a gente fala mesmo de uma profissionalização do setor. Nós não somos bons gestores de estoque, naturalmente, tá? Donos de restaurantes, na verdade, não são bons gestores de absolutamente nada, porque a gente não tem escola ainda para isso. Já existem algumas escolas, a gente já tem aprendido alguma coisa, mas estou falando de um restaurante que nasceu 37 anos atrás. Então, a história, né, veio criando possibilidades de aprendizado e a gente vai aprendendo muita coisa na marra. Então, muita coisa empreende, montando, né, muitas pessoas empreendem montando um restaurante, mas não tem a vivência de o que é. Né? Então, você entender sazonalidade, saber como é que o teu negócio se comporta, quais são os itens melhores para você trabalhar. No Brasil, a gente não tem o perfil de sazonalidade de cardápio, né, de época, de cardápio de primavera, etc., como você tem na Europa, porque o nosso clima ele é muito estável. Então, você tem entregas de produtos constantes. E nem sempre você tem eles nos melhores preços ou nas melhores qualidades que você consegue atender. Então, acho que assim, a gente aprende a trabalhar numa coisa meio estável. Quando entrou a pandemia, a gente olhou e falou, olha, precisamos reajustar. E acho que o mercado inteiro entendeu isso. Houve, na minha visão, um engavetamento da coisa. Parou lá na ponta. Né? O cliente parou de comprar, o restaurante parou de cozinhar, ele parou de comprar, o distribuidor parou de pedir da indústria, a indústria olhou, putz, agora eu paro de fabricar. Né? Aí o restaurante voltou a retomar algumas coisas e começou a andar um pouquinho, começou a pedir para o distribuidor, a indústria foi começar a retomar. Então houve a gente sentiu esse retardamento na volta no fluxo. E como o Daniel explicou, eu acho que é importante que exista essa agilidade, essa velocidade nas duas pontas, né? Você conseguir conversar com o restaurante e o fabricante, vamos dizer, a indústria, está muito conectada para perceber o momento em que ela consegue reagir e trazer o produto com a melhor eficiência possível para o restaurante ter um bom custo. E quando eu falo de um bom custo, não é um bom preço. Porque não adianta você negociar preço se você não tem custo na tua operação.
alguns insumos que você pega em natura, você vai pagar o preço do quilo dele extremamente mais barato, mas ele requer mão de obra. E se todo mundo passou por uma, vamos dizer, uma americanização da mão de obra em si, a gente hoje tem menos gente no salão para atendimento, a gente está com uma equipe um pouco mais enxuta, trabalhando com horas reduzidas, né? O Brasil tem um histórico de mão de obra barata que fez com que isso inchasse a estrutura de todo, né? E criasse um mau hábito do próprio consumidor. Ele se acostumou a ser muito bem atendido num restaurante porque tem sempre um garçom à disposição dele. Você vai nos Estados Unidos, eles jogam a conta na tua mesa. Se você não está pronto para fazer o pedido, ele não fica esperando e conversando. Ele vai embora e volta depois. Né? Na Europa é a família que trabalha. Claro. Quer dizer, eles trabalham num ritmo muito mais frenético. E isso tudo faz com que os restaurantes busquem também uma eficiência na cozinha, uma eficiência na operação, que depende do que a indústria é capaz de entregar hoje. Então, quanto melhor for teu estoque, mais pronto para uso tiver aquele produto, e você tiver uma personalização dele para uma finalização que dê o toque do teu restaurante, né, para você tirar a cara de indústria daquilo, mas levar para uma finalização, seria a melhor solução que a gente tem em termos de migração para esse momento, né, pós-pandemia. Né, com relação à gestão de estoques. Era isso que eu queria complementar. Obrigado. Tá, complementando, Flávio, então, dentro do assunto daí, nos debates eleitorais, vamos para as considerações finais. Só para complementar, porque eu acabei falando do estoque de reposição contínua, né, ou eletrônica, mas sim, é só para... Acabei de ter falado que a grande maioria não trabalha com esse sistema ainda, isso é uma coisa que está... entrou há pouco tempo e está sendo desenvolvido. Então, a importância que é do estoque, até como é o tema principal, né, da nossa conversa hoje. E, então, a restauração, aqui, como nós fornecemos alimentos e bebidas, né, vinho, cervejas, água, suco, o restaurante ele tem que ter um fluxo de controle, de venda, saída de todos esses itens. Tem que ter um controle rigoroso, e se o fornecedor está próximo desse restaurante, ele tem que ter ali pelo menos uns 10 dias de espaço, de estoque, de venda de 10 dias, não uma semana. Uma semana é perigoso, porque pode chegar no final de semana, no sábado e domingo, se ficar sem o produto, aí você perdeu venda, já que o teu fluxo é menor, então você não pode perder venda. Então, por isso que eu coloco 10 dias, que ele passa o final de semana e cai na metade da outra semana. Isso quando um fornecedor é perto. Se um fornecedor é mais distante, a tua reposição leva mais de 3, 4 dias, então você pode aumentar de 10, pode aumentar para 13, para 15 dias, mas sempre ter esse limite e uma margem aí de 30, 40% de cada item, que pode chegar um momento e ter um produto sair mais do que a média que ele sai. Né? Então, eu acho que isso é um tempo... correto, sim, para evitar contratempos. Agora, as considerações finais, ou a gente vai dar algumas ideias para aumentar as vendas nos restaurantes? Ou falamos no final não, isso? Podemos entrar nas... Não tem uma regra aqui, eu estou dizendo apenas o seguinte, na hora que os temas murcharem, mas se você... Eu tinha falado para vocês antes que ia acontecer isso, né, que cada um de vocês pudesse dar justamente essas sugestões. Consideração final é aquela coisa, valeu, muito obrigado, estamos aqui e tal. Só não, porque terminar. Eu quero entrar nas sugestões, Flávio, vamos lá. Algumas ideias assim que deu certo na restauração, né, que a gente fez, não só aqui em Curitiba, no Paraná, como em outra, no Brasil inteiro. Então, lógico que às vezes pode não dar certo num determinado lugar, mas na grande maioria deu, né? Então, coisa que deu certo é você fazer... prato casado, harmonizado com o vinho, sabe? Você já vende o prato harmonizado, coloca um vinho que harmonize bem com o prato e faz a venda. Aí entra a parceria, né? Às vezes o fornecedor ele dá um pequeno desconto, o restaurante dá um pequeno desconto no prato, então ele tem um fluxo de venda grande, que acaba, essa aí ajuda bem. E os combos que deu certo, tanto em alguns delivery, de você também vender o prato com o vinho, né? Aí entra um vinho mais de custo-benefício, que tem ajudado bastante. E alguns restaurantes nossos que já estão fazendo, mas isso eu vi não só aqui no Brasil, como no mundo inteiro, que deu certo. Determinada cozinha, ela pode vender os pratos separados, né? Vender os molhos, os preparos, para o cliente finalizar em casa. Né?
E também sempre colocando um vinho junto, acabo ajudando sempre a, E isso que o Eric estava falando, né? Acabou falando das datas especiais, né? Dia dos Namorados, foi impressionante a venda de pratos e vinhos no Dia dos Namorados, mesmo com a pandemia. E essas datas, as sazonalidades, tanto no controle de estoque como para fazer essas promoções, é fantástico, ela dá certo. Né? E, então, acho que é nessa linha aí. E até alguns restaurantes também, além do delivery, estão fazendo pratos congelados. Né? O que dá para congelar, que nem é tudo prato, que fica bom depois. Claro. E isso aí também tem ajudado muito os restaurantes, porque o faturamento dele está bem menor do que pré-pandemia. Então, é uma forma de você sempre estar angariando alguns valores a mais. Daniel, sugestões antes das considerações finais. Perfeito. O Eric falou algo aqui super alinhado, né, com a indústria de alimentos, né? Eu acho que é a questão da praticidade, né, do produto. Então, eu comentei sobre versatilidade antes, mas a praticidade, a conveniência e a adaptação para o restaurante, né, para o operador de food service, ela é extremamente importante. E o outro ponto que ele comentou que eu queria ressaltar aqui é a questão do preço, né? Você tem o preço e você tem o custo, o valor que aquilo vai te gerar, né? Porque você pode ter um produto, eu vou usar um exemplo aqui que a gente usa bastante, que é uma linha que a gente fornece. O óleo de soja é o óleo mais comprado, mais utilizado por todos os brasileiros, né? Por uma questão de custo unitário. Só que você tem outros óleos, como por exemplo um óleo de algodão, que ele te dá um rendimento muito maior que o óleo de soja. Então você paga mais por litro, mas você usa o óleo por mais vezes. Então, você produz mais alimento com aquele óleo. Então, no final do dia, ele é uma escolha mais inteligente. Então, aqui, dado todo esse contexto, né, a dica é pensar em produto versátil, conveniente, prático e que traga um rendimento para o operador. Eu falei o rendimento do produto, mas tem a mão de obra, né? Se você pega um molho de tomate pronto e um tomate in natura. Para um tomate natura, alguém tem que ir, escolher, comprar, levar, tirar a pele, preparar, fazer um molho, você gasta energia elétrica, gasta gás, gasta mão de obra. Então, tem uma... E até aqui eu comentei um pouquinho mais cedo também, a profissionalização, né, na gestão do restaurante, tem que começar a fazer esse tipo de conta e ver o que realmente vale a pena. Porque no final do dia isso faz muita diferença. Então, tem essa questão... Tem a questão, e até a pergunta, não vou responder a pergunta, mas que foi um excelente ponto aqui feito pela Renata sobre a inovação. A gente está num momento de se reinventar, né? Eu acabei me esquecendo de passar essa pergunta para você, ainda bem que você leu. É isso aí. Ela disse assim, qual é o real impacto na inovação na indústria alimentícia a pandemia causou? Há possibilidade de uma maior disrupção nos produtos e processos gerais? Ainda bem que você lembrou. Perfeito, e ela está super conectada aqui com um ponto que eu deixo para a indústria, para todo mundo, né? Todo mundo está sofrendo nesse setor, então todo mundo vai ter que apertar o cinto e se preparar para passar a turbulência e estar preparado aí para o avião embicar de novo e todo mundo começar a gerar mais valor. E nesse momento você tem que fazer algumas escolhas difíceis, da onde você vai cortar, né? E quando você pensa na indústria, nas cadeias antes, né? Você pensa em desenvolvimento de produto, inovação, você precisa de equipe, você precisa de recurso, você precisa de dinheiro para falhar, porque você não vai acertar de uma vez, você vai falhar 7 a 10 vezes para acertar uma. Então, é algo que você pensaria em fazer esse corte de uma vez. Mas é justamente o contrário. A gente está passando um momento de reinvenção. Ao mesmo tempo que a gente tem essa questão da crise, a gente tem uma dificuldade bastante grande, também tem uma oportunidade única, que é a oportunidade única, e aqui é o desenvolvimento de produtos, soluções, serviços que enderecem muito bem esse atual momento. Então, você consegue sair na frente, você constrói um relacionamento, uma parceria maior, e você se prepara para uma retomada do setor. E aqui eu estou falando de indústria, mas o mesmo serve até ali para o restaurante. O Eric comentou bastante da questão da experiência do salão na casa do consumidor.
Isso é uma reinvenção, isso é uma inovação, isso vai demandar dinheiro, vai demandar uma mudança, uma quebra de paradigma, uma mudança. Então, eu acho que essa questão da inovação, da invenção, é uma outra super dica, se eu posso dar. E, neste momento, o timing é extremamente relevante. Então, inovação com assertividade e muita velocidade, né? A gente está acostumado à indústria de alimento, ela tem pouca inovação, é indústria tradicional, se move mais lenta, isso não funciona mais. E se você também desenvolver produto bom, que funcionaria muito bem agora e demorar um ano, o cenário já mudou, já é outro. Então também não vai servir. Então a questão do timing aqui é uma questão fundamental. E eu queria só colocar um ponto aqui, que também eu acho que é muito importante, como defensor aqui do mercado total de food service, a gente está falando muito na questão do restaurante, né? Mas quando a gente fala em food service, a gente está falando em toda a alimentação preparada fora do lar. Então, a gente, infelizmente, tem alguns segmentos que estão parados e ainda vão continuar parados, né? A gente tem cantinas nas escolas, a gente tem o sistema de catering, né? Da alimentação na aviação, está praticamente parado. A gente tem a própria parte de entretenimento, cinema. Por trás, você tem o food service ali e, infelizmente, esses setores também vão ficar... vão sofrer por um tempo um pouco maior, né? Eu queria só trazer esse contraponto aqui, não é nenhum contraponto, na verdade, é uma complementação da visão para que a gente não esqueça também esse outro setor. Porque, como, de novo, vou falar da cadeia, tem uma cadeia enorme por trás, né? Então, que ela com certeza vai ser impactada, está sendo e vai continuar sendo impactada por algum tempo. Imagina como é que é a merenda escolar, né? Os fornecedores para merenda escolar, como é que estão se virando nesse momento, né? Eric, para terminar então, para completar a sugestão antes da gente poder terminar essa conversa, que está bacana. Qual é a sugestão para o fim do ano aí? O que ele tem que fazer dali para frente? Não está daqui a 3 dias, então eu não sei o que eu vou te dizer, mas vamos lá. Você falou isso. Eu acho que assim, a gente tem trabalhado com uma tentativa de velocidade de resposta que é viável para um negócio do nosso tamanho, com a estrutura que a gente tem, sem fazer loucura. Eu acho que, assim, independente de qual é a decisão que você vai tomar no teu restaurante, no teu negócio de alimentação, procure coisas onde você consegue fazer bem feito, fazer com certeza. Eu vejo muita tentativa para todo lado, e as pessoas acabam na ânsia, né, no desespero de fazer algo que dê certo, começa a tirar para todo lado e aí não vê onde saiu nada, e aí não consegue acompanhar, não consegue medir resultado, gasta energia, gasta dinheiro, perde esforços, desgasta equipe e não anda. Então eu acho que assim, foca em alguma coisa, 2 ou 3, se for o caso, no máximo, você consiga tomar conta, olha se aquilo está dando resultado. Então assim, se você vai tentar lançar um produto novo, nunca trabalhei delivery, vai trabalhar o delivery? Ok. Escolhe lá qual produto que você vai começar o teu delivery, desenvolve a embalagem para ele, fechou esse daqui, experimenta um mercado pequeno, uma área de entrega pequena, pega um parceiro para te ajudar nesse sentido, conversa com o fornecedor, olha, me auxilia nisso, me patrocina essa embalagem, põe a cadeia para funcionar de uma maneira positiva, né? E começa, mas uma coisa assertiva. Viu, se isso está funcionando, está começando a andar, deu pernas próprias, poxa, aí você consegue pensar, falar, olha, isso aqui já está funcionando, eu consigo... agora cuidar de uma outra coisa e colocar esse outro projeto para andar. E eu senti muito esse receio do pessoal, ou começar coisa nova, né? Então, muita gente que está acostumado com modelos estagnados, que estão ali, tem colegas que eu conheço que se recusaram a trabalhar com delivery por anos, que falam, delivery não, porque chegou uma hora que ele falou, olha, agora é tarde para você pensar no delivery, mas antes tarde do que nunca. Então, tente olhar lá para frente, né? Sem ser muito assertivo, mas pelo menos observe tendências. Entenda que o delivery ele é uma tendência já faz muitos anos, não é por causa da pandemia, mas porque as pessoas têm consumido mais em casa, né? Então, entender que, olha, o final de ano vai ser com os restaurantes lotados, etc., talvez, e se não for? Essa é a pergunta que acho que as pessoas têm que fazer, né? E não se frustrar com a expectativa que não se concretizou. Tipo, é provável que não seja, então se prepara para um cenário provável, que não é aquele que você quer.
Então, você consegue chegar um pouco mais adiante, olhando e falando, olha, então provavelmente eu vou ter um sistema de vender uma confraternização em casa, ou eu vou ter algum prato que eu vou lançar para permitir isso num ambiente doméstico, alguma coisa assim, que eu consiga propiciar isso para as pessoas. É dessa forma que eu acho que a gente tem que fazer para não morrer de ansiedade. E, ao mesmo tempo, tentar acertar bem, alguma coisa. Né? Claro. Bem, gente, eu acho que foi um papo bacana, né? Super interessante. Aproveita que o Eric estava falando, vamos para as considerações finais. É como se fosse eleição, né? Tem uma réplica, tréplica, não sei o que. Eric Momo, da 1900 Pizzeria, muito obrigado pela tua participação aqui no nosso Hack pela Gastronomia. Foi um prazer poder falar com você. Prazer foi meu. E apareça sempre. Considerações finais, por favor. Bom, eu acho que assim, restauração tem por conceito, né? Uma coisa de restaurar, surgiu da restauração dos viajantes. Né? A história dos restaurantes é isso. Nós somos lugares onde as pessoas se restauram, restauram as suas energias. Não só através do alimento, mas através do descanso, da conversa, do bate-papo e por aí. Então, eu acho que assim, é importante entender esse papel da alimentação através do restaurante. A gente alimenta não só o corpo, mas alimenta também a alma. E isso acho que é uma missão para cada dono de restaurante que está passando por esse momento aí difícil. Estamos todos juntos nessa. Se tiverem dúvidas eventuais, se o pessoal quiser conversar comigo, eu atendo muito pelo... Atendo, pode dizer, né? Converso muito com as pessoas que me seguem no meu perfil no Instagram, que é ericmomo1900. Estou, assim, à disposição do setor como sempre. E parabenizo vocês aí pela organização, sensacional participar, e todo mundo aí que eu vi que está participando também. Muito obrigado mesmo. Beleza. O Instagram não tem sotaque, né? É 1900. Não, é em número mesmo, é 1900. É. Tem um filme, né? Legal. 1900. Tem um filme. Tem um filme do Valeu. Natore, Gilberto Natore, italiano. Mas o nome da 1900 vem devido a um imóvel do meu bisavô. 1900 nasceu num imóvel que tem mais de 100 anos, é por isso que tem esse nome. Ah, que legal, que bacana. Valeu, Eric, obrigado. Daniel Silva, que é o líder de negócio da Food Service da Cargill na América do Sul, coordenador do Comitê da Food Service da DIA, entre outras coisas. Obrigado pela presença, foi muito bacana, foi importante você ter aqui dando esse foco desse lado do produtor. Eu acho que você enriqueceu bastante a nossa conversa. Por favor, suas considerações finais. Muito obrigado, Xavier. Obrigado a todo mundo que disponibilizou aí um período de tempo bastante importante. Eu fico bastante satisfeito com a conversa. Eu acho que sempre que a gente pega elos diferentes, né, visões diferentes, a conversa flui e é muito, muito rica. Então, queria agradecer a oportunidade de participação. E de final, o que eu queria falar é chamar atenção para o tamanho, de novo, do mercado de food service, para a importância que ele tem no Brasil, tanto em faturamento, em economia, como em empregabilidade. Ele é um dos segmentos que mais emprega mão de obra no Brasil. Então, eu queria chamar a atenção da importância dele e da necessidade, novamente, da gente trabalhar de forma colaborativa, todo mundo que está dentro desse setor e até o consumidor final, né? Eu acho que é um dever de todos nós trabalhar focado e ajudar realmente e transformar, reaquecer esse setor. Então, queria deixar aqui essa mensagem. Quem quiser me procurar pelo LinkedIn, eu também gosto bastante de trocar informação, então fico à disposição. E é isso, acho que sozinho todo mundo consegue grandes feitos, mas só juntos que a gente vai conseguir reinventar e transformar esse setor. Obrigado. Claro, com isso, estamos apostando nisso. Obrigado a você. Flávio Bin, gerente de vinhos da Porto a Porto, gerente de desenvolvimento de vinhos da importadora Porto a Porto. Obrigado pela presença, considerações finais, Flávio. Sempre vinho, sempre mais vinho. Você vai ser liberado para tomar teu espumante agora, tá? Até meu nome tem vinho, né? Flavinho, né? Vinho. Obrigado, Xavier. Já te conheço há tantas décadas. Foi um prazer conhecer o Daniel, conhecer o Eric também. Agradecer às pessoas todas que estão nos vendo, né? Nos assistindo também. Obrigado a todos pela participação.
e também um desafio, né, nosso como fornecedores, também é buscar alternativas para o canal de OnTrade, né? É uma responsabilidade também nossa, nós somos as parcerias, estamos todos no mesmo barco, e buscar essas alternativas que é para um canal tão importante, né? A gente já comentou da importância que tem a restauração no mundo, né, de milênios, o que envolve milhares de empregos. E mais, logo que a pandemia também tem fim, vai voltar normal e vai vir mais forte, né? E nós temos também que estar preparado para isso. Então, obrigado a todos, uma boa noite. Bom, gente, deixa eu só dar um recado final aqui, lembrando aquilo que eu já tinha dito lá no começo, né? O Hack pela Gastronomia é uma iniciativa do Bom Gourmet, tem como objetivo principal buscar soluções reais para a cadeia do food service, tendo em vista todas as mudanças causadas pela pandemia. O evento é totalmente online e conta com um Hackathon entre os dias 12 e 16 de setembro, que está chegando aí pela frente. O Hack pela Gastronomia tem patrocínio master da Gold Food Service, da Paganini, da ConnectPay e da Compra Food Service. Os desafios do Hack que vão rolar, que estão chegando, são patrocinados pela Jasmine, pela Compagás e pela Electrolux. E os toques contam com o patrocínio da Ourofino. O Hackathon, eu já falei no começo, mas é uma maratona que conecta pessoas, empresas, comunidades com o mesmo objetivo, que é resolver desafios. Foi mais ou menos uma proposta da gente de hoje. Profissionais de diferentes áreas podem participar e ao longo do evento recebem vários conteúdos e orientações para desenvolver as suas ideias. E são estas ideias que formam um grande banco de ideias geral, aberto, que poderá ser acessado por todo o setor do food service. Quer participar? Você pode ser participante, compondo um time, resolvendo os desafios. Você pode ser padrinho, acompanhando de perto alguns times, oferecendo feedbacks, auxiliando no que for necessário, fazendo uma conexão com mentores. E você pode ser mentor, oferecendo, então, a mentoria para os times que tiverem dúvidas pontuais dentro da área de atuação. O Hack pela Gastronomia é direcionado a mentes criativas, com espírito transformador. Qualquer pessoa com perfil criativo ou técnico é bem-vindo. Ou seja, profissionais da área de negócios, de gastronomia, comunicação, marketing, desenvolvimento, programação, engenharias, finanças, professores, estudantes, etc. E eles podem desenvolver essas ideias em um dos cinco desafios. São cinco, ó. Negócios, comportamento, comunicação, espaço e tecnologia. As inscrições vão até o dia 9 de setembro, quarta-feira da semana que vem, totalmente gratuitas pelo site Hack pela Gastronomia. Vamos lembrar que isso aqui continua, vai rolando. Que se você perdeu qualquer um dos toques anteriores, os próximos não der para ver direto, tá, o ideal é assistir online e participar, né? No site também estão na íntegra todos os toques realizados até agora. Amanhã nós vamos ter o próximo toque. Será da crise à oportunidade, novos canais e formatos de vendas. Amanhã, às 9h30 da manhã, com o Luiz Antônio Eugênio de Lima, da Spedini, Rodrigo Barros, da Boali, e Eduardo Córdova, do Market to You. Market for You. E a gente vai ficando por aqui. Obrigado, gente. Até uma próxima. Foi um prazer estar com todos vocês aqui e com a turma que está assistindo a gente. Até mais. Valeu. Boa noite.